quinta-feira, é dia 19 de fevereiro, mas é o primeiro dia do ano, 2024, finalmente está começando a acontecer. E aí, meu querido, como é que você está hoje? No primeiro dia do ano, o dia começando. Você está feliz? Está alegre? Está alegre e feliz por morar em Ipanema depois de passar 2 anos fome por 2 anos aqui na cidade maravilhosa? Hein? Não, que isso, que situação, meu Deus. Chora não, criança, chora não. O ano passa rapidinho. Daqui a pouco é carnaval outra vez. Não. É só o ano que está começando, calma. Não se apavore. Não fique assim. Oh, meu Deus. Ué, por quê? Por que que o ano está começando? Porque acabou o carnaval. Porque acabou o carnaval. Porque acabou o seu dinheiro. Você não tem mais dinheiro para beber. Não é possível. É. Já. O dinheiro, a bebedeira já comeu a sua grana toda. Você tá... Isso, calma, calma, para, calma. Que isso, não fica assim não, não fica assim não, no instante passa, quando você vê já é maio, quando você der pela coisa já tá na primavera. Calma, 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 não fique assim. Não fique desse jeito, não chore desse jeito. Oh, meu Deus do céu. Que dó, sinceramente, que dó. Não imaginava que você fosse estar desse jeito no primeiro dia do ano. É, o de ontem para hoje foi praticamente um réveillon. E você aí desse jeito... Não, não, não. Por que eu sou assim? Não, não. Por que, meu Deus? Por quê? Porque 8 milhões de pessoas no mundo. É, 8 milhões e de pessoas no mundo. Eu tinha que ser o fracassado. E logo você tinha que ser, que tá no primeiro dia do ano. Pois é, o ano novo chinês já é em outra data. O ano novo dos árabes, do povo ali, dos Oriente Médio, médio, mediano, mais ou menos, também em outra data. Logo você, coitado, está aqui hoje no ano novo, o ano começando. Oh, Senhor, está começando o ano hoje. E ele já está se sentindo um fracassado já. Meu Deus do céu, nem começou, nem começou. Ai, ai, que dó de você. É, como diz o outro, eu tô com muita dó, mas nem ligo, nem. Acalmem-se. Acalmem-se, não fica assim não, o ano no instantinho passa, quando você vê, né, já mais de meio ano, já passou mais de meio palmo do ano, quando você vê, já está, a primavera estará chegando já de novo. Oh, Deus, deixa eu ver aqui, a Silvana Santos, feliz 2024, agora que acabou o carnaval e tudo, né? O ano começa, vida que segue, as contas para pagar, meu filho, aí ó, tá vendo? Ela está otimista, o seu primeiro boleto chega quando? Hoje já é dia 19.
Calma, não. Não fica assim não. Não fica assim não. Aqui, ó, o que a Silvana falou aqui, ó. É vida que segue. É as contas para pagar, é a luta que nós tem na vida. Calma, não fica assim não. Não tem necessidade de ficar desse jeito não. Oh, meu Deus do céu. Ai, ai, que dó, viu? É, fazer o quê, né? É, o ano tá começando. Por quê? Meu Deus, por quê? Por quê? O ano está... É porque o ano está começando. É, passou o carnaval, né? É, você passou o carnaval? É, passou o carnaval e agora está cheio de disposição? É, meu filho, vamos lá, todo mundo cheio de disposição, atenção. Pique no lugar, vamos lá. 10 flexão. Vamos fazer 10 flexão, vamos lá, pique no lugar, 10 flexão. Vamos começar, vamos colocar ritmo nesse ano, hein? Pois é, o Adriano de Goiás, bom dia, Pascoal, boa semana. Já acabou o carnaval? É, já deu, né? Chega, né? É, acorda esse povo aí, bora trabalhar, gente. Aí, nós estamos tentando. O povo tá até chorando. Foi tanto feriado nesse segundo semestre, né, do ano passado, com mais carnaval e etc, já, lá no comecinho do ano, que o povo acostumou a ficar à toa. É, ué. Junta isso tudo com a lembrança que teve, né, daquele período lá por causa daquele negócio, que ficou todo mundo em casa. É, fica em casa que as contas você vê depois. É. As contas, você tá vendo. As de imposto, então, as prefeituras comendo o lombo do povo. É. O IPTU, o pessoal não aliviou nada nos IPTU da vida. Então. Eita, mês que não acaba, meu Deus. O Fiuza que tá reclamando aqui do mês. O mês não quer acabar. É, mês não quer acabar. Hoje é dia 19 e também tá começando o ano. Está começando o ano. Vamos ver o que nós temos para hoje. Dia 19 de fevereiro é o dia do esportista. É dia do astrônomo. Ah, não, peraí. Aniversariante famoso, o Nicolau Copérnico. Isso, ele mesmo. Polonês, matemático, astrônomo. É, faria aniversário hoje. É uma pena que ele não está mais entre nós. É, tem um pouco de tempo já que ele não está neste mundo de meu Deus, né? É 1543, foi o último ano dele. O Seal, aquele cantor Seal, isso, ele está fazendo aniversário hoje. É, a música dele é essa... Seal, tururu. É Crazy, né? É Crazy, é a mais legal. Tem também o Kiss from a Rose. Ele gravou Stand By Me também, mas eu acho que aquela, né? A música que ficou na lembrança, que a turma lembra o tempo inteiro. Essa aí, ó. Seal, Crazy. Bom também, né? Bom também. Na verdade, eu ia colocar só um pedaço. Não ia colocar nem um palmo, não. Ia só um pedaço. Mas aí tava bom. Tava bom, aí deixei. Deixei aí dentro. Ai, ai. Não, Seal.
O nome dele, na verdade, né, é Ciel Henry Oluzegun Olumide Adeola Samuel. Não dá pra falar o nome dele de uma vez, não. Ciel Henry, ou Henry, não, Henry não, né? Ele é inglês. Ciel Henry Oluzegun Olumide, parece com bidê, Olumide Adeola Samuel. É, e o... Quem tá fazendo aniversário hoje também? Ah, o Evandro Mesquita. Evandro Mesquita, da Blitz. Ah, é, a gente tem que tocar uma música da Blitz depois aqui, em homenagem ao Evandro Mesquita. Ô, gente, aqui, ó, toquei a música do Crazy, é porque ele morreu, não, tá? É. Ele fala assim, uai, Pascoal, o cara morreu, você tá tocando a música dele aí? Não é porque morreu, não, tá? É porque ele tá fazendo aniversário. Tá bom? É, isso, fica tranquilo aí, não morreu não. O Ronaldo Lauria falou que tá tudo em dia. Ronaldo Lauria, tá tudo em dia. Tá tudo no lugar. IPTU tá pago, IPVA tá pago, matrícula na escola tá paga, material escolar já comprou. Caderno de capa dura, caderno de capa mole. É, você prefere que te encapa mole ou te encapa dura, hein? É, e muito mais também. É, já pagou até o IPVA da carroça, da carroça do carroceiro lá do sítio dele. É, quem tem um sítio lá que faz goiabada, o carroceiro tinha que pagar o IPVA. Falei, mas IPVA de carroça? O carroceiro deu um tombo dele, levou a grana. É, não, porque tem que pagar o imposto do cocô do cavalo que fica no caminho. É, muito bem. Ó, tá aí da Tijuca lá, ó, tá aí da sua cabritinha, bom dia. O Paulo também de Pedro Leopoldo. É, meu filho, nós começamos o ano, não é começamos zoando, não, é começamos o ano finalmente, né? Pois é. O Eduardo Bonjardim, ótima semana para nós tudo, um abraço, parabéns para o Copérnico, ainda bem que a Inquisição acabou. É, senão a gente não ia estar podendo nem falar o nome dele aqui não, né? Senão o povo vinha dar uma dura em nós também para saber onde é que ele tava. Você falou do quê? Você falou do Copérnico? É. Tira o blog dele do ar. Ia tirar o blog do ar, ia cancelar o nosso YouTube. É, meu filho. Ia cancelar o nosso YouTube, né? É. E querer saber onde é que tá o Copérnico, que ele está querendo pegar ele. Ó, o Copérnico! Esse Copérnico, ele... Cuidado com ele, não. Hein? É, esse Copérnico é antidemocrático, sabe? A Inquisição acabou lá na Europa, né, pra igreja e tal, é. Ó, o Torão acordado aí, bom dia, Torão. Feliz ano novo pra você também, feliz ano novo, feliz ano novo. É, o Copérnico também aqui, sinceramente, vamos ser honestos, né? O que o camarada tem que falar as bobagens que ele falou, né? É o Copérnico, ele cismou de falar que a Terra não era o centro do universo. É a mesma coisa que você falar com uma pessoa aí, não é o centro do universo. É. Não, ele não é o centro do universo. O quê? Ele não é o centro do universo? Não. Mas
Não, não acredito. Não. Ele acha que ele é o centro do universo, mas não é, não. É, o Copérnico falou, ó, o centro do universo é o Sol. Nós rodem em roda dele. Ah, Copérnico, vá merda, você não sabe nada, não. Você não sabe de nada, Copérnico. O centro do universo é ele. É ele que é o centro do universo. Ai, ai. Oi, ai. Aqui o Torão falou que com isso ele vai beber só esse restinho de ano. Depois eu paro de novo. Só esse restinho desse ano, né? É, não, esse ano passa rapidinho. Nós estamos... né, já começou o ano novo. É, o Copérnico... É, hein? Tá lá na Papuda? Não? Ah, não, pai. Acabou. É, meu filho, vamos. Ai, gente, tem que rir. É cada uma que acontece. Cadê aqui o... aqui, ó, dessa é a teoria... Uma teoria que eu tenho que mostrar para vocês no primeiro dia do ano. É, que, né, algumas pessoas já conhecem essa teoria, que essa teoria não é muito nova, não. Eu já ouvi ela outras vezes. É, mas não deixa de ser zoação boa aqui, ó. Meu Deus. E qual que é da caneta Bic? Ela é uma sonda alienígena que... A teoria da caneta Bic. Você conhece a teoria da caneta Bic? É que ela é uma sonda alienígena. Tudo que você escreve, tudo que você fala, na hora que ela some, é porque ela foi levar a informação. Porque a caneta Bic tetorrelou, ela desaparece, né? Aqui, aqui tem aqui no estúdio, ela tá tetorrelou, ela sai pra dar uma voltinha. Aí você procura, de repente, uns dois dias depois, ela reaparece de novo. Aí a teoria é que tudo que você escreve, tá lá, ela, na hora que ela some... É, ela foi levar a informação. Ela foi lá no outro planeta levar informação para os alienígenas. Ela volta é para estudar a gente e pegar a nossa informação. Pode ver que o símbolo dela, né, é um homenzinho com uma caneta atrás, se eu não me engano, assim. Porque toda vez que você tem uma caneta Bic, ela some do nada... Ou ela aparece várias. Você fala, nossa, ontem não achei nenhuma, hoje apareceu uma aqui, outra na sala, outra no quarto. É verdade. A caneta Bic, de repente, ela desaparece. Você não acha uma em lugar nenhum. Nas gavetas, tudo que tinha, não tem mais. Aí, quando você acha que não, reaparece... Reaparece não, aparece mais do que tinha. É porque ela... Mais uma vez, pra você entender, ela foi lá levar a informação e volta aqui, ó. Só que ó. É da caneta Bic. Ai, meu Deus. E qual que é da caneta Bic? Ela é uma sonda alienígena que tudo que você escreve, tudo que você fala, na hora que ela some, é porque ela foi levar a informação. Ela foi levar a informação. Tá, e quando ela volta, é pra estudar a gente e pegar a nossa informação. Pode ver que o símbolo dela, né, é um homenzinho... Com uma caneta atrás, se eu não me engano, assim. Porque toda vez que você tem uma caneta Bic, ela some do nada. Do nada. Ou do ela nada, aparece várias. Você fala, nossa, ontem não achei nenhuma, hoje apareceu uma aqui, outra na sala, outra no quarto. Ela some do nada. É do nada mesmo, não é? É do nada. Você tem a caneta, você tem certeza que ela tava ali do seu lado e tal. Ó. Quando você procura a caneta, cadê? Não tem. E nem, não é porque roubaram, não. Porque aquela pessoa que gosta de roubar caneta, gosta de roubar caneta cara. Não rouba Bic, não. Quem gosta de roubar caneta, rouba caneta Montblanc, essas coisas assim. Caneta barata, não. Não, porque tem, essas coisas tem. Deixa eu ver aqui o que é esse outro aqui. Quem é você? Não tem um motivo pra tomar hoje. Precisa comemorar a fatura atrasada, aniversário do posto. Porque pra tudo tem um motivo, né? Porque quem bebe sem motivo é alcoólatra. Eu não sou alcoólatra.
Eu sou pinguço, meu, cachaceiro. Mas vou arrumar um motivo, vai dar certo. É, arrumar um motivo. Ó, o motivo pra beber hoje. É ano novo, ano novo. É ano novo, estamos começando o ano outra vez. Aê! Finalmente dezembro acabou. É, chegamos no ano de 2024. Finalmente estamos em 2024. Ai, deixa eu ver aqui que nós temos de novidade aqui. Ah, o Zé Luiz, também conhecido como Cabuloso, no primeiro dia do ano, que é para, né, é realmente para sacanear a audiência, tá aí o Cabuloso. Bom dia, Pascoal, bom dia aos ouvintes. Deus abençoe aí. Cabuloso para começar. A semana de todos, o dia de todos. O dia e a semana. Aqui quem vos fala é o Cabuloso. Ah, não é possível. Fazendo a última ronda. Não é possível. 5 horas da manhã. Fui ali, fiz o café, tô subindo aqui para fazer a última ronda. Ah. Pascoal? Oi. Fala com o seu negócio. Fala. Eu vou contar soltar duas pérolas aí, duas perguntas. É. Qual o aparelho doméstico? Ah. Que o Cebolinha usa para tirar a sua dor? O aparelho doméstico para tirar a sua dor do Cebolinha? É. Aparelho doméstico? Secador de cabelo aí. Só pode ser. Sabe qual que é, Pascoal? Não. É o ventilador. Ventilador. Cabuloso. Começou a doideira dele, Pascoal. É, Pascoal. Começou mal. É isso aí, Pascoal. Tamo junto. Começou mal. Pascoal? Ah. Uma outra coisa que eu tenho dúvida aí. Ah. Por que que o relógio marca a hora pra frente? Só sentido horário, pra direita. Ah. Tá errado, Pascoal. Ou a forma de marcar a hora está errado. Ah. Ou o nome tá errado. Ah. Entendeu? Sabe por quê? Porque ele chama relógio. Você queria que ele marcasse a hora de ré? É isso? De marcha ré? Só pode ser, pela lógica, só pode ser, né? Relógio. Ah. Ó, relógio. Ah. A hora seria pra trás, de ré. Voltar pra esquerda, entendeu? Ah. Relógio. Ah. A hora deveria voltar pra esquerda. Ou não faz sentido? Não ou faz sentido. Ou tô ficando doido. É, você pode dar ré a hora que você quiser, não tem problema não. Mas o relógio não pode não. Você pode dar ré que nós não estamos nem aí pra você dando ré. Não. Dormir. Ah. Fala comigo aí, Pascoal. Tá. Cabuloso não venceu, eu gostei não. 3-1, mas o jogo feio, viu? Horroroso. Tá doido. Apesar do time ser reserva. Mas é isso aí, Pascoal. É o Cabuloso em ação. Tamo junto. Tchau! Cabuloso em ação no ano novo. Ai, ai. Vou te falar a verdade, hein? Dani Rezende, bom dia, Pascoalito! Ano novo! O Gil pediu para passar esse vídeo aqui que o celular dele deu problema. Vamos ver se dá para aproveitar ligou, o áudio. Uma véia sem vergonha. Uma véia sem vergonha. Me ligou, era quarta-feira da semana passada. Você é candidato, Letícia? Eu digo, sou. Eu tava precisando de uma chama pra meu fogão. Fogão de quatro bocas. Tem como você arrumar? Eu disse, aí é quantos votos? Ela disse, aqui em casa é 11 votos. Eu disse, rapaz, vai sair barato demais. Porque chama de fogão é um negócio mais barato que tem. Fui pro mercado, fogão? Comprei essa chama de fogão e desci pra casa dessa velha. Chega de se chiando. Cheguei lá, o fogãozinho dela já tava limpinho no jeito, botei a chama. Quando eu fui, de traga aí o isqueiro. Ela disse, não tem isqueiro não. Corri no mercado, comprei um isqueiro. Quando cheguei com o isqueiro, disse, abra aí o registro. Ela disse, não tem registro também não. Eu nem gostar com o caralho. Fui lá na Liquigás, comprei um registro, R$37. Voltei é para fazer o registro, fui entregar. Cadê o bujão? Cadê ela disse, o bujão também não eu tem. Eu esqueci de avisar o senhor que a gente tá sem gás. Ah. Eu disse, ah, véia sem vergonha. E cadê o mendo casco? Ela disse, nós não tem casco também não.
Vai eu, porque já tava no meio da estrada, se eu largasse, né? Já tinha gastado com a chama de fogão, já tinha gastado com registro, já tinha gastado com isqueiro. Se eu largasse de mão, o outro vereador ia lá, botava só o gás e ganhava os votos. Vai eu pra Lique Gás comprar bujão com casca e tudo e levar pra casa dessa velha. 200. Levei nas costas o bujão, encastuei. Acendi o fogo, aquele fogo azulzinho, coisa mais linda, chega, tá azul o fogo. Aí ela agradeceu, muito satisfeita, aquela satisfação, disse: muito obrigado, você, uma pessoa igual você, merece ganhar, merece o legislativo, uma autoridade constituída, um negócio. Eu digo: pois é, mas agora a senhora vota em mim, os 11 votam aí, cadê? Bora logo conversar com o pessoal pra votar em mim. Aí disse: não, mas nós não votamos aqui não, nós votamos em Palmas. Rapaz, ô véia, eu digo, como é que é a conversa, véia nojenta, véia sem vergonha, safada, véia fresca, véia bicha aí, coisada, véia. Rapaz, não aguentei não, esculhambei essa véia todo dia. Disse: não, porque eu esqueci de avisar o senhor que a gente vota em outro lugar, mas nas próximas eleições a gente vendo aí que o senhor é uma pessoa preocupada com a gente, a gente pode até transferir o título. Bicho, eu disse tanta coisa pra essa véia. Esculhambei mesmo essa véia, xinguei ela. Mas, rapaz, bicho, eu não candidato mais nunca na minha vida. Eu gostei dele xingando a véia. Ah, é muito bom. É. Ah, 5:50, 10 minutos para 6 horas da manhã. Hoje, 19 de fevereiro de 2024, o primeiro dia do ano. Essa noite foi a noite do Réveillon e estamos começando agora o ano de 2024. O Fiuza mandou aqui um áudio, aliás, um vídeo, né? Mas o áudio é aproveitável, que é um negócio meio complicado. É meio complicado. Você quer ver? O brasileiro, por que que o brasileiro geralmente escolhe Portugal para ir morar? Vou morar em Portugal, por quê? Porque o idioma é o mesmo. Ah, é verdade, o idioma é o mesmo. Mas tem também Macau, Macau também lá no coisa, é português também, né, que se fala. Pois é, e é tudo esticadinho, Macau. Hã? Ou não é Macau? Não é Macau. Como é que chama lá a cidade? Ah, tem uma cidade lá, para aqueles lados de Macau ali. É asiática. A gente tinha até notícias, né, dessa cidade lá na televisão portuguesa. Mas é o seguinte, você fala o mesmo idioma que o português de Portugal fala, né? Não, tem umas diferencinhas, mas é fácil. Então me fala aí o que que essas pessoas aqui estão falando. Parece que é a mesma frase, escuta. Claro que você vai passar no cinema, é graça. É claro que você vai passar, desculpa, dona Clara, devo desejar. Ó, tá vendo? Vai, mais um. Passos ao passos, conduzimos sem carro. É claro que sou ao passos, já aqui nas casas do Mega. Passos ao passos, almoçar no café às quartas, é lei? Passos ao passos, hoje eu conheço a Belinha, Leixa. É claro que sou ao passos, quando tenho que dizer onde fica, entre os chaves de Miranda, eu vou ao passos. O shopping que existe são os 14 chineses. É claro que sou ao passos, não passo na escola das crianças, elas mandam-me manguito. É claro que sou ao passos, fumo desde os 13 anos. É claro que sou ao passos, vivemos quase todas em aldeias. É claro que sou ao passos, as festas das aldeias são melhores que as festas do escada. É claro que sou ao passos, jamais queres ver a rua de pessoas. Tem uma aqui que fala geleia no meio do negócio. Tem outra que fala do shopping. Alguém entendeu aí o que essa a galera tá falando? Alguém entendeu? O Fiuza tá falando pro Cabuloso aqui. Foi mal duas vezes, viu, Cabuloso? Foi mal duas vezes. Vocês entenderam o que os portugueses falaram aqui? Entendeu? Pode ser uma das frases só. Eles falaram as 10 aqui. Vê se você
Você entendeu? Bom dia, Pascoal. Luiz Gonzaga na área aí de novo. Ô, começando Luiz. Mais um ano, né? Tá bom. Feliz ano novo pra todos aí. Começando o ano aqui. Vamos começando. Já, né? Uma Sete Lagoas, já trabalhando, pegando pesado no início do ano. Tá vendo? É. Tomara que esse ano, né, passe rápido, né? Porque eu vou fazer igual o Torão. Só vou beber o restinho de ano também. Esse final de semana só Heineken no pedaço. Nossa, mãe. É segunda-feira brava, viu? Grande abraço para todos os ouvintes, essa galera do dia a dia que participa aí, ó. Ei, a turma bacana. Esse ano que não passa. Feliz ano novo. Feliz ano novo para todo mundo. Alguém entendeu o que as mulheres, o que o pessoal lá fala em português de Portugal? É? O Zé Maria Canarim tá mandando bom dia para a galera toda também. Bom dia, Zé Maria. É, vou repetir aqui mais uma vez. Eu não entendi, sinceramente, gente, estou falando com toda sinceridade. Eu não entendi nenhuma delas. Nenhuma para falar assim. Ah, tá. Não entendi. Que viu? Ó. Claro que você vai passar no cinema, graça. Gosto de Silva Passos. Entendeu? Não entendi. O idioma é o mesmo do nosso português, é a mesma coisa. É claro que sou de Valpaços, por favor, dona Clara, desde 10 anos. É claro que sou de Valpaços, conduzimos sem carro. É claro que sou de Valpaços, já aqui nas casas do Mega. Caso Silva Passos, casa do Mega. Sou de Valpaços, almoçar no café às quartas, é lei? Almocei no Silvas 4. Passagem de conhecer a minha leixa. É quando se me vai ao Passos. Quando tem que dizer onde fica, entre Chá de Miranda, eu vou ao Passos. O shopping aqui. É, o. Fica no shopping de Mirabela. Por causa do Silva Passos. Isso fica nos shoppings de Mirabela. Existem só os 14 chineses? É claro que se me vai ao Passos. Eu passo na escola das crianças, elas mandam um manguito. É claro que sou Silva Passos. Sou Silva Passos, fumo desde os 13 anos. É claro que sou Silva Passos, vivemos quase todas em aldeias. É claro que sou Silva Passos, as festas das aldeias são melhores que as festas dos casas. É claro que sou Silva Passos, jamais queres ver a rua de pessoas. É. Tem que pegar alguém aí que morou bastante tempo em Portugal e tem o ouvido bem educado para ouvir português de Portugal. É, eu tenho uma cunhada que ainda mora lá. Eu vou mandar esse vídeo para ela, pedir ela para traduzir para nós, para uma língua que possa ser entendida, porque essa aí, sinceramente, eu não entendi. É aqui os países que fala o português, Hong Kong. Ilhas Canárias, Angola, menos o Brasil, que dizem ser o dialeto em Portugal. O Brasil não fala português, não fala brasileirês mesmo, na verdade não é português. É, na verdade não é português não, não, mas tem mais um, como é que chama, gente? Eu vou lembrar dele aqui e falo, tem mais um aqui. E até o pessoal falava muito lá da... Né, tinha muita notícia de lá. Fugiu aqui, mas eu vou... Acabarei me lembrando ainda. Mas essa aí, sinceramente, por essa eu não esperava. Esse português de Portugal aí, sinceramente, eu não esperava. Cristiano, essa é a queratina e esse whey protein que eu comprei seu. Você falou que tem um fornecedor aí que vende mais barato, nós... Pagou 2,5 litros por 100. Você sabe a procedência dela, não? Rapaz, eu dei uma tosse seca aqui, aquela tosse de cachorro, sabe? E nasceu uns caroços na minha pele, rapaz. Minha virilha tá empoladinha. Aí eu fui no médico. Aí ele falou que deu taxas alteradas de gesso. Aquele gesso de rebocar a casa. Gesso e massa corrida e argamassa. Falei, uai, não tem condição não, doutor, que a casa... Porque eu moro em Itaúba, como é que eu tô comendo argamassa? Ele disse que é altas taxas de gesso no meu sangue, no estambo e no esôfago. Falei, uai, só se for a proteína, o whey protein que eu tô tomando, que o Cristiano me vendeu, mais a creatina.
2,5 litros. Aí peguei o litro aqui do E-Proto, levei lá, ele falou que é só gesso. Gesso misturado com água massa, cal e massa corrida. Ele falou que eu posso até pegar uma tuberculose braba, um negócio mais pesado. E minhas verias tá tudo empolado e eu tô com uma tosse de cachorro. Ele mandou parar de beber esse trem aí, que ele disse que eu posso até pegar descendo, sabe? Papocar por causa disso aí. Ele disse que é gesso puro, puro, puro. Essa creatina e esse whey protein que você tá vendendo aí, 2,5 litros. Você falou que era pra mim beber 8 litros por semana. Não. Pra aumentar a musculatura. Eu tô adoecendo, Cristiano. Ah, é. É difícil. É tomar 2,5 litros por semana. Ah, é. Whey protein. É proteína, é gesso puro na proteína. Oh, meu Deus do céu. Eu vou te contar, viu? Não, é muito bom, é muito bom. Fala a verdade. É muito bom, é muito bom. Quem que é esse rapaz aí? Chaça mata, mata só se for de alegria. Se mata, se eu tinha morrido. Porque eu bebo todo dia, falando por aí que cachaça mata, mata só se for de alegria. Se mata, se eu tinha morrido. Porque bebo todo dia. É tapa na garrafa, é tapa na latinha, é tapa na pitula, é tapa na corotinha. É tapa na garrafa, é tapa na latinha, é tapa na pitula, é tapa na corotinha. Mata não, mãe, mata não, mamãe. Mata não, mãe, e mata não, mamãe. E mata não, mãe, e mata não, mamãe. Volta já! Pascoal! Na medida certa! Na medida certa! Aqui, o país que eu queria lembrar é Timor-Leste. Timor-Leste! Era o que eu tava querendo me lembrar. É lá na Ásia, lá para aquelas bandas da Ásia, lá embaixo mesmo, lá embaixão da Ásia, é Timor-Leste. Ele foi colonizado por Portugal no século XVI. Século XVI. Mais ou menos na época do Brasil mesmo, né? Mais ou menos ali por aquela época. Eles iam lá para aquelas berolas ali para pegar tempero lá na Índia, né? Ia lá buscar tempero. Aqueles vendedores de comida na rua. Aqueles temperos lá. É a gororoba narrada. Vai no YouTube, coloca gororoba narrada. Você vai ver os absurdos. Onde é que os portugueses foram descobrir tempero para trazer para vender pro mundo? Esse tempero é bom, o jeito que o povo usa é que é meio esquisito. Aqui, ó, você sabe falar português? É? Se você saísse do Brasil, você ia para onde? Para Portugal? Por quê? Porque o idioma é o mesmo? É, e lá você vai entender tudo que o povo fala? Então, aqui, ó. Entendeu a frase? Ah, vou te dar várias chances aqui pra você entender uma delas, qualquer uma. Conduzimos sem café. É claro que sou de Valpaços, já aqui nas casas do Mega. Sou de Valpaços, almoçar no café às quartas, é lei? Sou de Valpaços, a gente conhece a Belinha, Leixa. É claro que sou de Valpaços, quando tenho que dizer onde fica, entre os chaves de Miranda. Sou de Valpaços, o shopping que existe são os 14 chineses. É claro que sou de Valpaços, não passo na escola das crianças, elas mandam-me manguito. É claro que sou de Valpaços, fumo desde os 13 anos. É claro que sou de Valpaços, vivemos quase todas em aldeias. É claro que sou de Valpaços, as festas das aldeias são melhores que as festas do escada. É claro que sou de Valpaços, jamais queres ver a rua de pessoas. A primeira frase, em todas elas, é uma coisa só, é uma só frase. É claro que Silva passa, a mesma. Depois muda, depois cada um fala uma coisa, mas alguém entendeu aí o que essa portuguesada fala? Aqui, ó, o Fiuza mandou aqui também que em Luxemburgo
as línguas faladas e oficiais em Luxemburgo, este pequeno país da Europa Ocidental, conhecida pelo seu multilinguismo, multicultural. Vai lá em Luxemburgo, eles falam português também? É? 20% da população no mundo, porque tem lá na África também, né? Fala português. Português, né? Luxemburgo tem 3 línguas oficiais: francês, alemão e luxemburguês. Tá. Depois eu leio aqui, que a matéria é um pouco mais complexa. Seu minguado, diga aí, seu minguado. Sabedoria eterna, seu minguado. A sabedoria eterna do seu minguado. O Danilo Frazino escreveu pro seu minguado falando: acendeu a lâmpada de Aladim no painel do meu carro, o que que eu faço? Ué, faz 3 desejos, ué. Tome cuidado. A lâmpada de Aladim acendeu no painel do carro. Aquela lâmpadazinha. 3 desejos. Aliás, gente, aqui ó, o ano novo mal chegou, né? Porque hoje é o primeiro dia do novo ano. Hoje é o primeiro dia de um novo ano que começou. O ano mal começou, quer dizer, e o povo já tá começando a vender ovo de Páscoa. Por que será que o povo já está vendendo ovo de Páscoa, se nós ainda estamos aqui começando o ano? Hein? Tá difícil. Vocês não conseguem se explicar. O ano nem começou ainda, né? Tem uma informação interessante aqui que eu fiquei sabendo e eu queria passar para vocês, que eu fiquei sabendo essa semana. Eu não fazia nem ideia, eu acho que a maior parte de vocês também nem fazem ideia disso. Você sabia que o câmbio automático de carro, não é o novo aí, o CVT, não. Não, aquele câmbio mais antigo que, né, trocava as marchas com pressão de óleo e tal. Aquele câmbio mais antigo. Geralmente eram 3 marchas, né? Geralmente era 3 marchas e tal. Aquele câmbio, né, que é amplamente usado pelos americanos e praticamente, né, não se usa no Brasil. Você por acaso sabia que aquele câmbio, né, automático foi inventado por 2 mecânicos brasileiros? O câmbio automático foi inventado por brasileiros. Quer ver? Escuta o áudio aqui que vocês vão ver a veracidade da notícia. Deixa eu rodar o áudio aqui, ó. Presta atenção. O câmbio automático foi inventado por um mecânico brasileiro. Toma, velho. Brasileiro. E ele vendeu este câmbio, essa patente, para General Motors. E a General Motors fez a seguinte proposta: como que você quer receber? $1 milhão, que sei lá quando que isso foi, década de 40, não sei quando foi, era dinheiro pra caramba. Sim, muito. Ó, muito. Aqui, ó. Aí, ó. Olha o nome do cabra aí, ó. José Brás Araripe e Fernando Lerle Lemos. É isso aí. 1932, né? 1932. Eles venderam o projeto do câmbio automático pra General Motors. No ano de 1940. Foi o primeiro carro automobil automático. Tá, é do Brasil, pô. É do Brasil. E a proposta foi a seguinte: a GM falou: você quer $1 milhão agora, cash money, ou você quer $1 por unidade de câmbio automático vendido forever? Aí o brasileiro não deixou de ser brasileiro. Brasileiro, não, né? Lógico, pô. Me dá $1 milhão agora. É lógico, óbvio, evidente. Você vai arriscar? E se amanhã ou depois o câmbio automático não pega,
né? Não vira mania, porque virou mania, tá? O americano só usa carro com câmbio automático. Mas e se isso não acontece? Você ganhar um dólar por câmbio vendido, né? E o americano cismasse de ser igual o brasileiro, só gostar de câmbio manual. Agora que os brasileiros estão mais chegados em câmbio automático. Mas aquele câmbio automático antigo aqui praticamente não tinha. Tinha meia dúzia de carro, um ou outro, que o cara às vezes até importava, comprava importado porque não achava o câmbio no Brasil. Se te oferecesse em 1932 ou 1940, 1932 foi quando teve o crash, né, praticamente, estavam vivendo ainda o crash da Bolsa nos Estados Unidos. Ninguém tinha um tostão no bolso. Um milhão naquela época era mais do que uma mega sena da virada. Um milhão de dólares naquela época era dinheiro para não acabar nunca mais na vida. Nunca mais na vida. Ou em 1940 ainda, né, não tinha a corrosão da inflação que tem hoje. 1940 ainda era muito dinheiro, ainda um milhão de dólares. Se eu tivesse inventado, o cara falasse um milhão de dólares ou um dólar por câmbio vendido pro resto da vida. Me dá um milhão aí, deixa eu me garantir de uma vez, dane-se. Não, não é verdade? Toma banho, me dá um milhão aí, eu entendo isso, né? Como bom brasileiro, como se fosse, se o cara tivesse errado. Não tá errado não, meu filho, me dá um milhão aí, me dá aí. Vai, sabe-se lá, você não sabia nem se a General Motors ia continuar existindo. E se a General Motors deixasse de existir? O seu Minguado mandou aqui o... Como é que é? O português. Olha o português de Portugal aí. Olha o português de Portugal aí. Deixa eu ver aqui. Português de Portugal. Os putos. Os putos são as crianças, os meninos. O céu no olhar. Ah, céu no olhar. De um puto. Uma fisga que atira. Dá. Esse aí dá pra entender. Esse aí dá pra entender. Esse aí não dá uma driba em nós, não. Agora, esse outro, sinceramente, esse aqui eu queria ver quem entendeu. Claro que sou de Valpaços, o nosso cinema é de graça. É claro que sou de Valpaços, com a dona Clara, desde 10 anos. É claro que sou de Valpaços, conduzimos sem carta. É claro que sou de Valpaços, já aqui nas casas do Mega. É claro que sou de Valpaços, almoçar no café às quartas, é lei? Sou de Valpaços, a gente conhece a Belinha, Leixa. É claro que sou de Valpaços, quando tenho que dizer onde fica, entre os chá de Miranda. De Valpaços, o shopping que existe são os 14 chineses. É claro que sou de Valpaços, sempre passo na escola das crianças, elas mandam-me um manguito. É claro que sou de Valpaços, fumo desde os 13 anos. É claro que sou de Valpaços, vivemos quase todas em aldeias. É claro que sou de Valpaços, as festas das aldeias são melhores que as festas do escada. É claro que sou de Valpaços, jamais queres ver rua de pessoas. Vou ter que mandar pra minha cunhada pedir ela pra... Cristiano, essa é a queratina e esse whey protein que eu comprei seu. Pera aí. Aqui, gente, hoje é aniversário do Evandro Mesquita, que aliás... quem cedeu pra gente a música Acorda Pascoal, o sonho acabou, deixa de preguiça, que era tema do Acorda Pascoal, né? E de onde veio o nome do programa Acorda Pascoal. E hoje o Evandro Mesquita está fazendo aniversário e nós vamos homenageá-lo. Aqui, ó, é aniversário, né? Porque o cara morreu, não, tá? Seu Pascoal tocou a música da Blitz lá. Quem morreu? Pra quem morreu o quê, rapaz? Aqui, ó. Blitz a dois passos do paraíso.
Ah, baby, não. Uma das grandes vantagens da gente ter mais de 50 anos é que nós fizemos umas cagadas braba antes de existir a internet e rede social, e aí não existe prova nenhuma. Ninguém pode provar. É. Você pode até falar das cagadas que nós fizemos, mas provar, você não vai conseguir provar, nem mostrar na rede social, certo? Essa é uma grande vantagem de nós ter mais de 50 anos de idade. Ô Wagner Costa, Pascoal, eu acordei agora. Aconteceu alguma coisa com Evandro Mesquita? Ó, aconteceu. Evandro Mesquita se... chegou informação pra gente, infelizmente, ele não está acordado ainda, está dormindo. É, porque é muito cedo para se acordar no Rio de Janeiro. Né? É, e outra coisa também, a música dele, Acorda Pascoal, virou tema do programa Acorda Pascoal. Há mais de 30 anos atrás. É, coitado dele. Aconteceu sim. Mas fica tranquilo, ele sobreviveu. Ele está vivo. É. Sobreviveu e está aí. É. Com Você Não Soube Me Amar Ainda. Oh, meu Deus do céu. O Beto da Carla em Varginha também já está acordado. Acordou primeiro que o Evandro Mesquita. Quer dizer, eu acho que o Evandro Mesquita deve estar dormindo uma hora dessa, né? Mas também não tem certeza também, não. Pascoalito, oi. Estava falando de caneta Bic mais cedo aí. Aham. Sabe que caneta Bic é o utensílio, o objeto mais roubado, furtado, pegado emprestado e não devolvido em tudo quanto é empresa do Brasil, né? Com certeza. Uns dias atrás aqui eu dei uma bobeira ali. Não sei se furtaram, se roubaram a minha ou se pegaram emprestado e... as maritacas fazem bagunça. Pegaram emprestado e não devolveram. Que às vezes o cara pede emprestado, você já fica grilado. Se ele quer emprestado pra realmente usar e te devolver, você já tá mal intencionado. Geralmente às vezes o cara esquece, devolve. Às vezes esquece porque quer esquecer. Põe no bolso. Enfim, aí sobrei e fiquei sem. Agora eu preciso arrumar uma vítima, né? Porque eu fui vítima, tem que arrumar uma vítima. Aí o Luiz Paulo boiou lá, cadê ele? Eu falei assim, sobrou, voei na dele. E vi que tinha um papelzinho, né? Falei, escreveu o nome, né? Boba, achando que vai enganar alguém. Escreve o nome, você desmonta, arranca o nome e já era, né? Na hora que eu peguei a caneta dele, pô, Pascoal, tava escrito no papelzinho assim, não furtarás. Pascoal, ele entrou na minha mente, você acredita? Eu não dei conta de roubar a caneta dele. Se ele escreve o nome, se ele escreve não rouba, se ele escreve deixa de ser vagabundo lá com minha caneta, eu tinha roubado. Mas escreveu não furtarás, Pascoal. Aí, ele foi bíblico. Aí é duro. Eu não tive coragem de roubar a caneta dele. Ele entrou na minha mente, legal. É. Paguei a caneta lá e fui procurar outra vítima. É que caneta Bic tem aquele lance, né? É, você pega emprestado e assina, escreve, assinala, faz um X, faz o quê? E coloca no bolso. É, coloca no bolso e depois vai embora, né? Acabou. Aí já era. Já era. É, você não sabe se era intencional ou não, mas que foi, foi. Já era. Dançou. Passou. Ô Gleidson Araújo, Pascoal, bom dia. O compacto simples da British, que tinha a música Você Não Soube Me Amar. Eu lembro inclusive do lançamento desse aí. O divulgador na época. Quem que era o divulgador, hein? Qual que era o selo? É, que ele passou na rádio e deixou lá o disco.
qual que era o selo, não tá dando pra ver se era Polidor, não. Aí ele deixou lá o, do outro lado do disco, a faixa que tinha era essa aqui, ó, quer ver? Escute aí a música que tinha do outro lado É isso aí. Era o que tinha do outro lado, né? De um lado tinha você não soube me amar, você não soube me amar. Do outro lado estava gravado isso aí, ó. Ó. Nada. É sacanagem. É sacanagem, mas não é sacanagem o que eu tô gostando. É de verdade. É de verdade. Era este nada. Pois é. Ah, meu Deus do céu, 6h29, já 6h29. Então vamos. É, a Blitz. Quem foi? O Cabuloso falou que tá com 3 canetas Bic lá. Não sabe aonde é que ele arrumou. É lógico que você pegou de alguém e não devolveu. Óbvio e evidente que você pegou de alguém e não devolveu. Não devolveu. E é isso, resumidamente. O Gustavo de Pedro Leopoldo. É, Gustavo eletricista, bom dia, Gustavão. Frederico, fala comigo, Frederico. Fala, Pascoal, bom dia. Frederico, bom dia. De Bicas. Deus abençoe a nossa semana. Amém. Pascoal, oi. Esse negócio aí do falar inglês, rapaz, eu trabalhava com um camarada. É inglês, na verdade é português, né? Falar o português. Ah, tá falhando aqui o. Falhou. Peraí que eu vou fechar o coisa aqui, abrir de novo. Tá travando. Tá travando. João, fecha aí. Depois nós abre outra vez. E aí depois não vê. Ai, ai, se as pessoas soubessem como é que uma palavra pode machucar, elas jamais diriam uma frase como esta: a cerveja acabou. Isso machuca profundamente um ser humano. Programa do Pascoal. Machuca profundamente. Volta já. Ô, Márcio. Eu ouvi falar que uma história que era um pouco diferente. Parece que o rapaz chegou lá no açougue e pediu se os caras tinham língua pra vender, língua de boi. Aí o açougueiro falou que tinha língua, tal, ele pediu um quilinho de língua. Aí o cara tava colocando a língua lá no pacote. Aí ele falou assim: e rabo, vocês têm rabo também? Aí o açougueiro falou: sim, temos. Então faz o seguinte, me tira a língua do saco e me dá o rabo. Aí começou o quebra-pau. Aí começou a briga. Me tira a língua do saco e me dá o rabo. É o cara pronto. Aí o bicho pegou. Ai, ai. Tem o outro, Azinha e a Sambiquira. Escuta, tem asinha de frango? Tem. Quanto que é o quilo? 25 mil réis. Vai lá. E sambiquira? Sambiquira também tem. É. E quanto é que é o quilo da sambiquira? A sambiquira é 35 real o quilo. Ah, por que que a asinha é 25 e a sambiquira é 35? É porque o chibiu... O frango só tem um. A asa tem duas. Agora o chibiu tem um só. Aí, bicho, o outro partiu pra dentro também. Foi nada. Você entra com fome, sai sem comer.
casa de um rico se você pedir um copo d'água. Ele não, já não, tem esse um aqui depois branco, deixa que eu vou rodar depois. Da parede, eu... que sai água esse gelada. Aqui depois, tem um outro melhor aqui. Me explica isso aqui, ó. Tem, ó, essa aqui é melhor. Depois eu vou rodar aqui lá, ó. É visita na casa de rico e visita na casa de pobre. É. Explica isso aqui, ó. Oh, mano, hoje eu acordei com um pensamento cabuloso, Zé. Ah. De rocha, mano. Cabuloso. Se só eu ser a senha do meu cartão de sim, crédito. Certo. Como é que a maquininha sabe quando eu erro a senha? Me explica isso aí. Tchau! E agora, quem vai explicar? Quem vai explicar? Se só eu tenho a senha do meu cartão, como é que a maquininha sabe quando eu coloco a senha errada? Ah? Ah? É, quero ver quem vai conseguir explicar esta situação. Quero ver quem vai explicar esta situação. Me explica isso. Mano, aí. Hoje eu acordei com um pensamento cabuloso, Zé. De rocha, é, cabuloso, mano. Cabuloso, se só eu ser a senha do meu cartão de crédito, como é que a maquininha sabe quando eu erro a senha? Tchá. Me explica isso aí. Mano. E aí. Ah, que ficou faltando o áudio aqui do Frederico. Pois é, como é que a maquininha sabe? Como é que a maquininha sabe? Ô, Frederico, agora você vai poder falar aqui que o trem desembolou. Desembolou, fala. Fala, Pascoal, bom dia, bom dia. Frederico, bom dia. Joaquim de Bicas. Tudo bom? Deus abençoe a nossa semana. Amém. Pascoal, esse negócio aí do falar inglês, rapaz, eu trabalhava com um camarada. Tenho vontade imensa de vê-lo de novo. O nome dele é Getúlio. Ah. Ele cismava que falava inglês, sabe, Pascoal? Sim. Aí ele cismava falar inglês e pedia a gente pra traduzir. Cismava, aí né? Aí você traduzia lá o trem pras coxas, ele te corrigia ainda. Ó. Oh. Além de não saber falar inglês, ele te corrigia ainda. Tem base, Pascoal? É. Um abraço. Eu acho que esse nosso caso aqui é um pouco pior. Porque a pessoa fala português, que é um idioma que a gente acha que entende e a gente não entende e é porcaria nenhuma. Olha só. Qual é o seu de Valpassos? O nosso cinema é de graça? É claro que sou de Valpassos. Desculpa, dona Clara, desde 10 anos. É claro que sou de Valpassos. Conduzimos sem cartão. É claro que sou de Valpassos. Já aqui nas casas do Mega. É claro que sou de Valpassos. Almoçar no café às quartas, é lei? Sou de Valpassos. Já me conheço a Belinha, Aleixa. É claro que sou de Valpassos. Contem dizer onde fica, entre os chá de Miranda. De Valpassos. O shopping que existe são os 14 chineses. É claro que sou de Valpassos. Eu passo na escola das crianças, elas mandam-me manguito. É claro que sou de Valpassos. Fumo desde os 13 anos. É claro que sou de Valpassos, vivemos quase todas em aldeias. É claro que sou de Valpassos, as festas das aldeias são melhores que as festas do escada. É claro que sou de Valpassos, jamais que as ver rua de pessoas. É, continua o drama, é, continuamos aqui. É, sem saber o fornecedor absolutamente mais barato, nada. Pagou 2,5% Peraí. Absolutamente nada do que esse pessoal falou no nosso pretenso idioma, né? É, que seria um idioma que nós falamos, né? Mas nós não falamos o idioma. É o claxo, é, Frederico, o pior é isso, Frederico. É que nesse caso, né, é um idioma que era pra gente saber, né? O brasileiro vai pra Portugal por quê? Ah, porque em Portugal eu sei o idioma, aí chega em Portugal não sabe por cria nenhuma. A teoria da caneta BIC, nós falamos mais cedo. Ô, Bedacar, nós falamos mais cedo aqui da teoria da caneta BIC. É, por isso que o pessoal mandou. A Maria da Luz Alvarenga, seu Pascoal, bom dia. O João Murilo está sempre falando essa frase. A cerveja acabou. Ô João, você bebe, meu velho. Como? Tá sempre? É, não. Você né, alcançou aí o que ela falou? Ela falou que ele tá sempre falando a frase. A cerveja acabou. A cerveja acabou, a cerveja acabou, a cerveja acabou. O Paulo Fraga, do Rio Grande do Sul.
Ô Paulo, eu fui numa palestra de um coach motivacional aí, ele disse que o homem moderno tem assim o pisado mais macio, sabe? Sim. Ele disse que as mulheres de hoje em dia não gostam mais desse homem velho troglodita, esse homem velho grosseiro com calo na mão. Diz que você tem que ser mais macio, diz que o homem de hoje em dia, pra conquistar as mulheres, sim, tem que tatuar uma lua e duas estrelas debaixo das orelhas. Diz que quando você vê uma mulher assim de longe, você meteu os quatro dedos no cabelo assim, três vezes, pra um lado e pro outro. Aí dá um tapinha no cabelo assim, ajeita. Aí dá um passo com a perna esquerda. E a parte sua assim do amassador de sofá, onde as costas mudam de nome, diz que tem que ser mais macio. Você tem que dar passos maiores, mais leves, mais e leve, ser menos agressivo para causar uma impressão de ser mais carinhoso. Aí eu perguntei, doutor, mas fazendo isso não vai parecer assim que a gente tá com a junta do cabeçote queimado? Aí disse que não, que isso é uma tendência do homem moderno ser mais sensível, mais calmo, versátil e interativo com a feminilidade das mulheres no meio do mundo. Tem um sobrinho meu que foi mais eu nessa palestra, se chama Raimundo Edmilson, ele já mudou o nome dele no Instagram, colocou Rai Edmond Wilson. Já tá chamando o pai dele de Papi e a irmã dele de Raça. Eu acho que se ele for mais umas duas palestras lá nesse coach, ele pega bem direitinho o procedimento, é difícil. O povo não vai achar que você tá queimando a junta do cabeçote. Como é que é? O pai tá online. Que isso, meu Deus do céu? Que isso? Ai, ai. O João Murilo mandando um bom dia. Bom dia, João. Tô tranquilo com você? Você tá sempre falando que a cerveja acabou? Mas tu bebe, hein, homem? Tu bebe, hein? Tá sempre falando que a cerveja acabou. Ô, Antônio Marcos. Bom dia, Pascoal. Antônio Marcos. Tá bom, meu filho. Para Mari de Betim, nada burrece. Holanda, Torão de Araxá, Eder Lopes, Dangil Cabuloso, Otaída Cabritinha, Luiz Gonzaga, Michelin, Cristina Araújo, Marcelão da 101, meu amigo Carlos da Água Santa, Fiuza. Ô, Pascoal, segundou, né? E você falou do Evandro Mesquita, um dos grandes nomes da música popular brasileira e da televisão também, Pascoal, grande ator, né? E, Pascoal, tamo juntos. Tamo junto. Pascoal, como que o cara não sabe falar inglês e dá uma que sabe falar, né? Aí é muito difícil, né, Pascoal? É. Aí tem outros casos, tem outros casos também. Já vi alguns casos mais ou menos assim, mais ou menos desse jeito. Aqui, gente, eu tinha falado aqui alguns dias atrás a respeito daquela bateria para telefone celular que vai durar 50 anos. Lembra? Pois é, isso aí foi notícia para todo lado, todo mundo noticiando o troço como novidade e tal. Aí eu fui saber, o troço não é novidade não. Como assim? Não é novidade? Não, não é novidade não. Esse negócio de bateria com fissão nuclear já é antiga. E falei, que isso, gente? Antiga. Ah, não, aí eu vou escafunchar para saber. Fui escafunchar para saber se realmente procedia a informação. E procede, quer ver? Ó, escuta só aqui, ó. Essa bateria nuclear do tamanho de uma moeda dura até 50 anos. Calma. Como que isso funciona? Essa tecnologia não é nova e a história dela começa em 1913. A tecnologia não é nova. E a história dela começa em 1913. A bateria nuclear começa em 1913. Prestou atenção? A ideia de uma bateria nuclear é usar o decaimento radioativo para gerar energia. É esse tipo de bateria que nós usamos em espaçonaves que precisam de energia por décadas. Algumas versões com plutônio chegaram até a serem usadas em marca-passos. E de fato a bateria chegava a durar 30 anos sem nenhum risco para o paciente. Olha só, tem gente com, né, que usou marca-passo. Marca-passo é um negócio muito comum hoje em dia. Que usou por 30 anos bateria de plutônio no marca-passo e nunca teve problema. 30 anos uma bateria, 30 anos, tá? Pois é. Sim, algumas pessoas viveram com plutônio no coração.
Mas muito... Ah, você viveu com... O cara viveu com plutônio no coração. Mas calma com toda notícia milagrosa. Você provavelmente não vai ter um celular que dura 50 anos usando uma bateria nuclear. Os materiais usados para fazer a maior parte dessas baterias são raros, o que faz com que elas sejam bem caras. O custo provavelmente vai cair com o tempo, mas não o suficiente para estar dentro dos eletrônicos que você usa no dia a dia. Mas diz pra mim aqui nos comentários, se você pudesse, onde eu você colocaria uma bateria dessas? Ó, o trem vai baratear com a produção, mas não vai chegar a ponto de ficar barato, né, a ponto de você colocar dentro do seu telefone. Não vai ser. O negócio é caro. Desde 1913. Se pode um troço desse, bicho. Marca Passo já usava bateria de plutônio. Meu Deus! Realmente eu estou de cara com a situação. Realmente, essa aí, por essa eu não esperava. Acorda! Ô Vander de Belo Horizonte. Manda aqui o Pascoal. Você já reparou que a gente nunca consegue acabar com a tinta da caneta Bic? Ela sempre é roubada antes. Quer dizer, roubada não, né, gente? Às vezes é um acidente, um esquecimento. Você pega, acaba de escrever, põe no bolso, esquece, né? Um dado interessante. Na minha época, os itens mais surrupiados em supermercado eram os seguintes. Pela ordem, o primeiro mais surrupiado era pilha. O povo mais roubava no supermercado era pilha. Mais surrupiados. Em segundo lugar, tinta de cabelo. Eu jamais imaginei que tinta de cabelo seria uma coisa muito que desaparecesse com muita frequência em supermercado. Vou até conferir com um amigo meu lá. E a campeã? Ninguém imagina o que era o artigo campeão de desaparecer no supermercado. Cera Grand Prix. É aquela cera de você polir o carro. Não é polir, não, né? É encerar o carro. Tem a cera polidora também, mas tem a cera que é só cera, só para encerar o carro. A cera Grand Prix era mais surrupiada. E um detalhe, nunca roubavam a cera Carnu, aquela outra cera. O povo só roubava Grand Prix. Dá para entender? Não dá para entender. Meu Deus do céu. Aqui, ó, o João Murilo esteve lá na nossa ressaca de carnaval. A ressaca de carnaval, né, do último sábado. O João Murilo, junto com o Kaká, tirou até uma foto junto com o Kaká, que também estava fazendo aniversário no último dia 17, né, Kaká? No último sábado o Kaká estava aniversariando. Muito bem. Você é bom mesmo, hein? Nós estivemos lá no Carnaval do Kaká, lá foi bom. Carnaval do Kaká. Mas nós chegamos um pouquinho depois. Quase que eu levei a canoa. Igual foi feio. Tava bom organizado, muita segurança, foi bacana. E a minha mulher pulou igual pipoca, pá. Nunca vi tanta energia. É isso aí, cara. Faltou, sei lá, viu, Pascoal? Pra não rir mais.
Lá em Contagem já tava um aguaceiro. Eu ganhei o abadado na rádio. Essa rádio é boa mesmo, viu? Vou falar com você. Aqui em casa é só 93.5. Rádio Show. É nóis! É nóis! Ai, ai. 7 horas já. Nossa, mãe, hoje o tempo passou voando aqui. Aquela bateria nuclear no seu telefone, esquece, tá? É, isso é só conversa fiada, tá bom? Pode esquecer. Programa do Pascoal.